normal a criança roncar? Não, não é normal, a não ser que a criança esteja resfriada ou em crise alérgica. O ronco é o sinal de alerta de uma doença respiratória, a apneia obstrutiva. E a consequência disso é uma péssima noite de sono e um dia seguinte péssimo. A criança pode desenvolver deformações dentofaciais, respiração oral, problemas de fala, audição, voz, alimentação, aprendizagem, comportamento e déficit de crescimento. Um otorrinolaringologista, preferencialmente especialista em sono, deve ser consultado para avaliar se é caso de tratamento ou mesmo cirúrgico. Se mesmo assim a criança continuar respirando pela boca, é necessário um tratamento fonoaudiológico. O tratamento precoce da respiração oral na infância é a prevenção da apneia obstrutiva do sono no adulto. Cuide do sono do seu filho e assim ele terá sono de qualidade, mente sã, mundo saudável.